Bom dia a todos. Havendo quórum, declaro aberta a sessão. Chamo o julgamento, processo 85L da pauta, número 100272/2019. Solicitante Manuel Joaquim Pinto Rodrigues da Costa, advogado requerido. Quem é o relator? Quem é o relator? É o Luciano Maia. Luciano Maia. Senhor presidente, sim. Parece-me que haveria uma inversão da pauta. Não, estamos seguindo a ordem. A ordem é essa. A ordem é essa. Eu ainda estaria fazendo alguns ajustes no voto. Tá bom. Então, vamos passar para o processo seguinte e eu aguardo Vossa Excelência. Vou chamar o número 2 da pauta, é o processo 50-ELO, número 100898/2018, conselheiro Luiz Fernando Bandeira, advogados Alexandre Vitorino Silva, Francisco Rezec e doutor Fábio Jorge Cruz da Nóbrega, pelos requeridos e pela Associação Nacional, Procurador da República. Vossa Excelência tem a palavra. Senhor presidente, senhores conselheiros, tenho a satisfação de cumprimentar na plateia os excelentíssimos senhores senadores da República, senador Eduardo Girão, senadora Juíza Selma, senador Stevenson. Cumprimento também os advogados das partes e demais autoridades e cidadãos que nos acompanham. Processo administrativo disciplinar número 898/2018. Trata-se de processo disciplinar instaurado pela Corregedoria Nacional do Ministério Público em desfavor do Procurador da República, Deltan Martinazzo Dallagnol, pelo descumprimento, em tese, dos deveres estabelecidos no artigo 236, incisos 8 e 10, da Lei Complementar 75, de 93, em função de entrevista radiofônica em que teria afirmado que a conduta de ministro da segunda turma da Suprema Corte seria leniente com a corrupção, e que formariam esses uma panelinha nesse sentido. Em defesa prévia, o processado argumentou: primeiro, o exercício do direito de liberdade de expressão e de crítica, acrescentando que sua manifestação não teve caráter ofensivo. Dois, a ausência de tipicidade para o enquadramento de sua conduta. Três, que a análise de 27 decisões da segunda turma do STF demonstrava cabalmente que haveria um tratamento brando com a corrupção. Quatro, que inúmeras personalidades realizaram críticas muito mais duras que as suas quanto às decisões da segunda turma. E cinco, que o direito de crítica é ainda mais amplo quando o alvo está no comportamento de instituições e autoridades públicas. Em manifestação complementar, defendeu que sua declaração à rádio tratou de assunto de interesse público, não questionou a integridade pessoal de nenhum dos ministros, não constituiu ataque a nenhuma instituição pública e não utilizou vocabulário que extrapolasse os parâmetros de civilidade. Afirmou ainda que a liberdade de expressão possui proteção reforçada e posição preferencial no tratamento jurídico, de modo que sua restrição prévia ou posterior dependeria da observância do princípio da reserva legal, da necessidade de promoção de um objetivo constitucionalmente legítimo e do princípio da proporcionalidade, de modo que a instauração de PAD não teria atendido a essas três exigências supramencionadas. Realizados os atos instrutórios, o procurador, em alegações finais, pleiteou a baixa dos autos em diligência, postulou pela extinção do feito por violação ao princípio do ne bis in idem, em função de sua prévia absolvição, alegadamente, no processo disciplinar instaurado no MPF, pontuou que seu intuito era o de dialogar com a opinião pública e reforçou os argumentos já externados anteriormente. Requereu, assim, que o PAD fosse julgado improcedente, sob pena de se violar o direito à liberdade de expressão. Eu deferi a baixa dos autos em diligência para a oitiva de uma testemunha, que, embora extemporânea, né, esse pedido foi feito apenas em sede de alegações finais, depois de concluída já a instrução, mas ainda assim, embora extemporânea, deferi. Porém, considerando que a testemunha requerida, cujo oitiva foi requerida, estava no início de suas férias de 30 dias, né, considerando a preclusão probatória e a impossibilidade dessa testemunha estar presente na data designada para a sua oitiva, além do longo transcurso temporal para o seu retorno de férias, julguei dispensável sua oitiva em resguardo ao período prescricional e ao normal andamento feito. Nesse contexto, o processado ajuizou
processo número tal perante a Vara de Curitiba, em que obteve liminar para suspender o julgamento feito sob a alegação de violação bis in idem e de violação à liberdade de expressão, reiterando perante o judiciário teses que haviam sido já rebatidas e discutidas neste plenário do CNMP. Em decorrência da decisão proferida pelo ministro Luiz Fux, foram sobrestados os efeitos daquela liminar, o que ensejou, na sequência, o ajuizamento de um novo processo perante a Justiça Federal do Paraná, tendo novamente sido obtida a tutela de urgência sob a alegação de que não foi ouvida aquela mesma testemunha requerida já há destempo. Por fim, em uma nova reclamação, o ministro Fux ordenou a suspensão da eficácia da decisão reclamada e do custo do processo daquela Quinta Vara Federal de Curitiba, permitindo assim o prosseguimento deste PAD número 898/2018 até o julgamento final da citada reclamação, determinando ainda que o CNMP se abstivesse de cumprir qualquer decisão que determinasse a suspensão do PAD que não fosse proferida por Sua Excelência o Ministro Supremo, razão pela qual o processo está em julgamento na data de hoje. Por sua vez, Deltan Martinazzo Dallagnol suscitou prescrição em petição datada de sexta-feira, prescrição do feito, por entender que houve transcurso de lapso superior a um ano entre a data de publicação da portaria de instauração do PAD e a presente data. É o relatório resumido dos fatos relevantes, constando o meu voto escrito e já disponibilizado aos conselheiros, todos os pormenores da tramitação do processo. Passo ao voto. Os fatos e a autoria são incontroversos, restringindo-se a discussão à realização de um juízo de valor a fim de se determinar se há violação dos deveres de urbanidade e decoro na conduta do membro do MP que afirmou publicamente que determinados ministros do STF, mais especificamente três ministros que formariam uma panelinha mandando mensagem de leniência com a corrupção. Pois bem. Rejeito de plano a preliminar de prescrição aventada pelo processado, sob argumento de transcurso de lapso superior a um ano desde a publicação na portaria do PAD e da inconstitucionalidade do entendimento externado pelo CNMP em composições anteriores, no sentido de que, após a instauração, o prazo de prescrição somente volta a correr depois de esgotados 90 dias de instrução, nos termos da lei do MPU, lei complementar do MPU. Antes de examinar a preliminar, porém, quero, em primeiro lugar, ressaltar o périplo que foi o simples ato de conseguir levar a julgamento o presente feito. Em outros termos, travou-se uma batalha judicial para que o CNMP conseguisse exercer a sua missão constitucional de examinar fatos que possam, eventualmente, caracterizar um descumprimento do dever funcional. Explico brevemente. O processado ajuizou três ações na Justiça Federal de Curitiba, foro em que atua, tendo como padrão propor um novo processo sempre que uma decisão liminar que impedia o julgamento do PAD era revogada. Surpreendente, de certa forma, o grau de interferência que exerceu o judiciário de primeira instância de Curitiba, a nosso ver, juiz incompetente, também no entendimento do Supremo Tribunal Federal, que mesmo diante desse quadro, deferiu repetidas tutelas de urgência, suspendendo ou obstando a atuação deste CNMP. Vejamos, no processo 50.44.818, de 2019, o acusado obteve uma primeira decisão liminar sob o fundamento da falta de oportunidade para apresentação de suas alegações finais. Diante disso, eu deferi prazo adicional para que essas alegações finais fossem apresentadas. Detalhe que o motivo dessa suposta supressão de alegações finais é que houve uma troca de defensor durante o prazo de alegações finais, né, e, muito embora essa troca tenha se dado durante o curso do prazo, só foi requerida nova dilação temporal no último dia do prazo, às 19 horas. Mas, diante da clara perda de objeto do primeiro processo, ajuizou agora uma outra ação, distribuída sob o número 50.55.825, em que obteve liminar para suspender o julgamento feito, agora sob a alegação de violação do bis in idem e de violação da liberdade de expressão, reiterando perante o judiciário teses que já haviam sido rebatidas pelo plenário do CNMP. Suspensos os efeitos dessa segunda liminar em decorrência da decisão do ministro Luiz Fux, foi instaurado o terceiro processo perante a Justiça Federal do Paraná, tendo novamente sido obtida a tutela de urgência, agora sobre a alegação de que não foi ouvida uma testemunha, aquela que havia sido requerida em sede de alegações finais, as mesmas alegações finais já oferecidas a destempo. Quanto ao ponto, o que nos causou perplexidade é que, mesmo já tendo decisão do ministro Luiz Fux afirmando a competência do STF, o processado ainda assim ajuizou uma outra ação no Justiça Federal e, surpreendentemente, obteve a liminar. E mais, cabe destacar que em nenhum momento ele se manifestou no PAD sobre a negativa de oitiva da testemunha, esperando para impugnar a decisão somente quando suspensa a liminar do Justiça Federal por força do ministro Luiz Fux, quase um mês e meio depois.
Corretamente, porém, também mais essa decisão da Justiça Federal foi suspensa pelo ministro, que inclusive determinou ao CNMP que se abstivesse de cumprir qualquer decisão que determinasse a suspensão do padre em tela que não fosse preferida por ele, relator. Bom, chegamos então ao exame do CNMP. Perceba-se, portanto, que por conta da interferência das instâncias ordinárias de Curitiba, foro em que atua o processado, o padre sequer conseguia ser julgado, estava na pauta desse conselho desde agosto deste ano. Faço aqui essa breve rememoração dos fatos, porque o que nos parece é que tem se buscado argumentos para uma nulidade inexistente. E uma vez derrubada a liminar, busca-se um outro argumento para conseguir uma outra liminar, e assim sucessivamente. E é justamente com essa preliminar de prescrição que se enxerga, talvez, o objetivo maior da estratégia. De qualquer maneira, adentrando no exame desta preliminar, propriamente dita, equivoca-se, em meu ver, a defesa. Para melhor elucidar a discussão, farei uma breve explanação de algumas premissas fáticas e jurídicas que, conforme a disciplina legal e o entendimento jurisprudencial, são relevantes para a contagem da prescrição. Em primeiro lugar, as penalidades imputadas ao requerido ensejariam, em princípio, uma penalidade máxima de censura, cujo prazo prescricional é de 1 ano, conforme se observa nos artigos 240, inciso 2 e 244, inciso 1 da LC 75. Em segundo lugar, a portaria do CNMP que instaurou o PAD, publicada em 1º de outubro de 2018, interrompeu o prazo de prescrição para aplicação de eventuais penalidades. Em terceiro, tendo em vista a disciplina subsidiária do Estatuto dos Servidores, entendo que deve se aplicar à prescrição as penalidades contra os membros do Ministério Público, a mesma lógica externada na súmula 635 do STJ. Dispõe a súmula que os prazos prescricionais previstos no artigo 142 da Lei 8.112 iniciam-se na data em que a autoridade competente para a abertura do PAD toma conhecimento do fato. Interrompem-se com o primeiro ato de instauração válido, se é de sindicância, de caráter punitivo ou processo disciplinar, e voltam a fluir por inteiro após decorridos 140 dias desde a interrupção. Entendeu o STJ, interpretando as regras estabelecidas na Lei 8.112, que o prazo prescricional somente volta a correr depois do decurso do tempo máximo previsto para a conclusão do PAD, que é composto de 60 dias de instrução, prorrogáveis mais 60, somado a 20 dias para julgamento, totalizando 140. No caso específico do MPU, o prazo de conclusão do PAD é, na esteira do exposto no artigo 253 da Lei Complementar 65, de 90 dias, prorrogáveis por mais 30. Não há prazo específico para julgamento, de forma que, neste caso, a prescrição deve voltar a correr com o término dos 120 dias. Perceba, portanto, que o prazo de suspensão da prescrição, nos moldes estabelecidos pela jurisprudência, é inteiramente regulado pela própria Lei Complementar do MPU, caindo por terra o argumento apresentado pela defesa, no sentido que seria inconstitucional essa suspensão do prazo de prescricional prevista no regimento do CNMP. Assim, tendo a portaria sido publicada em 1º de outubro de 2018 e considerando as premissas acima estabelecidas, notadamente os 120 dias de suspensão, o lapso prescricional teve início somente em 29 de janeiro de 2019, e se encerrará em janeiro de 2020, faltando pouco mais de 2 meses para que ocorra a prescrição. É de se observar, senhor presidente, que pelo menos nos últimos 2 anos, inclusive nas sessões ordinárias previstas para esse ano, o CNMP não realizou e não está previsto realizar sessões no mês de janeiro. De modo que, quando de minhas manifestações em resposta a diversos processos ajuizados pelo requerido, sempre ressaltei a urgência do caso pelo fato que a última data para possível julgamento do feito seria no dia 10 de dezembro deste ano, data da derradeira sessão prevista para funcionamento do CNMP em 2019. De qualquer forma, como demonstrado, a prescrição somente ocorrerá em janeiro de 2020, motivo pelo qual afasto a preliminar de prescrição arguída pelo requerido. Quanto à segunda preliminar de extinção do feito por força de vedação do Nebis em idem, rejeito-a peremptoriamente. É que, em primeiro lugar, a competência do Conselho Nacional é autônoma e concorrente, o que é reconhecido na jurisprudência do Supremo Tribunal Federal e foi expressamente reafirmado por este colegiado no acórdão que referendou a abertura deste PAD. Em segundo, e aqui mais importante, porque o alegado procedimento disciplinar que tramitou na origem se tratava de um inquérito administrativo. Neste, o caráter meramente inquisitivo e preparatório é incompatível com a aplicação de alguma penalidade, motivo pelo qual a classe processual adequada para o exame dos fatos no CNMP não seria a revisão de PAD, já que não se tratou de PAD na origem, como defendido pelo processado. Mas esse, sim, é o PAD que ora julgamos. Superada essa etapa, passo ao mérito do processo. O acusado, em entrevista à rádio CBN, disse o seguinte, aspas, agora é triste ver Milton, referindo-se a Milton Jung, jornalista da CBN,
É fato que o Supremo, mesmo já conhecendo o sistema, e lembrar que a decisão foi 3-1, os três mesmos de sempre do Supremo Tribunal Federal, que tiram tudo de Curitiba e mandam tudo para a Justiça Eleitoral, e que dão sempre os habeas corpus, que estão sempre formando uma panelinha, assim que mandam uma mensagem muito forte de leniência a favor da corrupção. Na sequência, ele suaviza um pouco a afirmação, dizendo que, objetivamente, Milton, eu não estou dizendo que estão mal intencionados em nada. Estou dizendo é que, objetivamente, a mensagem que as decisões mandam é de leniência. E esses três, de novo, olham e querem mandar para a Justiça Eleitoral como se não tivesse indicativo de crime. Isso, para mim, é descabido. Fecha aspas. Inicialmente, reafirmo que já tenho falado em outros julgamentos que envolvem manifestações escritas ou orais de membros do MP em qualquer meio de comunicação. Quase nenhum direito é absoluto, e certamente não é o da liberdade de expressão. De maneira que o controle exercido pelo CNMP não se trata de censura, mas do legítimo exercício de responsabilização a posteriori, chancelada pelo ordenamento jurídico brasileiro a partir da própria Constituição da República. Nesse sentido, cito em meu voto diversos precedentes desta Casa, julgamentos do Supremo Tribunal Federal, normativas internacionais, fundamentos doutrinários e, inclusive, recomendações dessa Corregedoria Nacional do CNMP. Apenas para elucidar, a Convenção Americana sobre Direitos Humanos, o Pacto de São José da Costa Rica, prevê que toda pessoa tem direito à liberdade de pensamento e de expressão, sendo vedada a censura prévia a tal direito, mas estando sujeito a responsabilidades ulteriores, que devem ser expressamente previstas em lei, que se façam necessárias para assegurar o respeito aos direitos e a reputação de tais pessoas. Nesse sentido, não há dúvidas de que a responsabilização compõe o próprio sistema de liberdade e que as manifestações revestidas de ilicitude não estão no âmbito de tutela do direito à livre manifestação. Da mesma forma, ainda que determinada declaração não possa configurar ilícito penal ou cível, ela pode, conforme o caso, caracterizar a necessidade de outras responsabilizações, como a administrativa de que ora tratamos. Assim, se é verdade que ocupantes de cargos públicos, pela própria posição que ocupam, possuem um limite de tolerância de crítica mais amplo, também não se pode descurar que ser agente público traz diversos deveres que não são impostos aos demais cidadãos. É o caso dos membros do Ministério Público, que, submetidos ao respectivo estatuto funcional, devem possuir redobrada cautela em seus atos, inclusive quando os que se realizam extra-autos. Foi justamente por isso que a Corregedoria Nacional expediu a recomendação de caráter geral número 1, sensibilizando, pelo menos tentando sensibilizar, todos os membros a respeito da necessidade de cautela em suas manifestações. No caso dos autos e fazendo a ponderação devida, é notório que o procurador requerido ultrapassou o limite do seu direito. Não se tratou somente de uma discordância sobre o entendimento jurídico dos ministros aos quais chamou de panelinha. A fala, em realidade, incitou no ouvinte, dúvidas quanto aos reais motivos que fundamentam aquelas decisões do Supremo, que mandariam, no seu dizer, mensagem de leniência a favor da corrupção. Devo dizer, aliás, que Sua Excelência, ora requerido, afirmou serem os mesmos três de sempre. Sabemos já, posteriormente, que esses juízes, os três referidos no comentário, tornaram-se majoritários no julgamento plenário do Supremo, acompanhados de outros três ministros e firmando a jurisprudência no Supremo em relação àquele caso concreto de competência da Justiça Eleitoral. Ainda que o processado tenha afirmado que, objetivamente, a mensagem que as decisões mandam é de leniência ou que os ministros não estariam mal intencionados, sua singela tentativa de retratação, a meu ver, não foi capaz de desfazer a imputação feita inicialmente. Ora, se haja julgadores, conforme a lei, desmunidos de má intenção, como é possível afirmar que eles mandam mensagem de leniência por meio de suas decisões? Fica subentendido, nas palavras do procurador, que os ministros agiriam com propósitos outros, inconfessáveis, e só assim faria sentido a insinuação do requerido. Do contrário, a crítica deveria ter sido direcionada à lei, que permitiria aos julgadores proferirem decisões brandas e favoráveis à corrupção. Ademais, não se pode negar que o membro aqui processado, mesmo que reconhecidamente possua uma carreira empenhada na sua atuação forte contra a corrupção e por essa carreira meritória e merecedora de nossos parabéns, também é lembrado pela participação ativa nos meios de comunicação e mídias sociais, apresentando com alguma frequência discurso contundente e hostil em desfavor de processados ou instituições. No caso ora analisado, um desses frequentes discursos, o acusado atacou a honra dos ministros e a lisura da atuação funcional desses julgadores, gerando desconfiança no Poder Judiciário.
A alusão de que os ministros da panelinha mandam uma mensagem muito forte de leniência a favor da corrupção demonstra a ausência de zelo pelo prestígio de suas funções, deixando de tratar com urbanidade os ministros da Suprema Corte, deixando de guardar o decoro pessoal e praticando conduta incompatível com o exercício do cargo ocupado, portanto, incorrendo manifestamente nas vedações previstas na Lei Complementar 75. Em tese, a natureza e a gravidade das infrações, as circunstâncias em que foram praticadas e os danos que delas resultaram ao serviço ou à dignidade do Ministério Público e da Justiça justificariam a penalidade de censura. Há que se ressaltar, não obstante, que o processado possui bons antecedentes e possui, sem dúvida nenhuma, méritos inegáveis em sua atuação profissional, de modo a justificar que a imputação inicial de censura seja mitigada para advertência. Firme em tais fundamentos, voto no sentido de reconhecer que o processado infringiu os deveres impostos no artigo 236, inciso 8º e 10º da Lei Complementar 75, aplicando-lhe a sanção de advertência prevista no artigo 240, inciso 1 da mesma lei. É como voto, senhor presidente. Muito bem. Eu vejo que temos dois advogados inscritos e a defesa vai dividir o tempo? Sim, excelência. Na verdade, são dois advogados representando o doutor Deltan e ainda a sustentação da NPR. Não, eu vou considerar a sustentação oral da NPR como sendo autônoma e não fazendo parte da defesa específica do doutor Deltan. Mas os defensores do Deltan, eu consulto se vão dividir o tempo, ou só um advogado falará o tempo todo. Vamos dividir o tempo igualmente, tá bem. Doutor Francisco Rezac. Então, você vai falar por 5 minutos. Eminente senhor presidente, eminentes conselheiros, até que ponto vai a infinita audácia? Depois de presidir a um processo administrativo neste conselho, que será lembrado pela quantidade de interferências judiciais, como quis defini-las o relator, o que a defesa tem a dizer, basicamente, é o seguinte. Vive-se em um Estado democrático de direito, com jurisdição una. Em países em que há jurisdição una, há um princípio básico, que se denomina princípio do controle jurisdicional. E este princípio do controle jurisdicional faz com que todas as autoridades administrativas tenham que se submeter a decisões proferidas pelo Poder Judiciário. Com relação à questão insinuada de que a defesa teria escolhido foro para ajuizar as ações, eu não tenho como deixar de lembrar a Vossas Excelências um precedente de todos aqui conhecidos. Todos conhecidos, é o AO 1814 do ministro Marco Aurélio, que definiu de forma bastante eloquente que a competência para julgar ações ordinárias contra os conselhos, não só este conselho, mas os conselhos nacionais, é do juízo federal de primeiro grau. Ainda na data de ontem, eminente conselheiro Bandeira, o ministro Gilmar Mendes proferiu, e Vossa Excelência bem o sabe, uma decisão na medida cautelar 4412 em ADI, dizendo que a questão persiste como controvertida. Então, sim, a defesa irá, quantas vezes for necessário, para coartar quantas violações constitucionais apareçam ao Poder Judiciário a fim de garantir devido processo legal ao sindicato. Devido processo legal esse que não foi observado em 3 vertentes. Não foi observado inicialmente porque tivemos uma situação de bis in idem. Ao contrário do que foi referido no voto do eminente relator, não se trata de um simples julgamento em inquérito administrativo terminativo. Houve uma conclusão no sentido da atipicidade. Vossas Excelências bem o sabem, a jurisprudência do Supremo e do STJ o confirmam. Julgamentos sobre atipicidade são julgamentos de mérito que impedem, portanto, que haja a renovação da acusação. Nem na ditadura brasileira se teve a coragem de renovar acusações contra pessoas que foram absolvidas no mérito.
E é isto que propõe este voto. É lamentável que isso aconteça diante de uma situação em que, como foi reconhecido não só pelo primeiro grau de jurisdição, mas pelo próprio ministro Fux, não se apontou um vício qualquer no julgamento que ocorreu no Conselho Superior do Ministério Público Federal, não se falou em parcialidade, não se falou em inoperância, não se falou em simulacro de investigação, não se falou em processo mal apurado. E, ainda assim, temos que ouvir que o caso seria de instauração com base na competência concorrente e autônoma, que todos nós conhecemos, firmada com parâmetros muito claros no mandado de segurança 28.003, com parâmetros muito claros definidos em ação direta de inconstitucionalidade 4.638. Ora, não é possível rejulgar uma pessoa que já foi absolvida neste país, porque a Constituição assim o proíbe, por força do devido processo legal, e porque a Convenção Americana de Direitos Humanos, que o Supremo Tribunal Federal considera recepcionada como norma supralegal, também o diz, no artigo 8.4. Mas não é só. Não é só. A testemunha que se queria ouvir, ela teve o depoimento deferido no dia 20 de setembro. No dia 27 de setembro, portanto, de acordo com a análise prescricional feita por Sua Excelência, meses, ainda aquém do prazo prescricional, não se permitiu que ela fosse ouvida em razão de um compromisso de férias. É isso que é o devido processo legal? É isso que se exige de alguém que queira buscar, de fato, apurar os fatos? A situação foi reconhecida em primeiro grau de jurisdição. E, simplesmente, a decisão teve o seu cumprimento retardado até que fosse suspensa em reclamação proposta perante o Supremo Tribunal Federal. Finalmente, com relação à prescrição, com todas as vênias, esta composição está renovada e não tem nenhum compromisso com os erros do passado. Doutora Fernanda Marinella, a senhora que se dedicou profundamente ao estudo administrativo conhece a controvérsia em torno da aplicação da suspensão do prazo prescricional do PAD, da Lei 8.112, enquanto perdura o processo administrativo, então se retoma as inteiras a contagem do prazo. Pois bem, vou encerrar em 15 segundos, posso? A Lei Complementar 75 de 93 enumera todas as causas de prescrição, todas elas, e não refere esta, de tal maneira que, sob pena de nós afrontarmos a reserva legal de lei complementar imposta pelo artigo 128, parágrafo 5º da Constituição, não podemos importar essa sistemática de uma lei ordinária, e muito menos, como se pretendeu na composição anterior do artigo 90 do regimento interno do CNMP, que nem mesmo lei é. Eu agradeço pela atenção, pela deferência, e passo a palavra ao doutor Francisco Rezec. Muito obrigado. Professor, o senhor tem a palavra. Senhor presidente Bonifácio de Andrada, honrado conselho. O doutor Alexandre Vitorino me poupa de abordar a parte prosaica do processo, tendo a ver com as preliminares várias que aqui se levantaram com toda a propriedade. Refiro-me, então, unicamente ao mérito, com duas ponderações iniciais. Primeiro, os limites da questão de mérito. Trata-se daquela entrevista, um dia dada à rádio CBN, ou, mais especificamente, a um trecho mínimo da entrevista em que, fustigado a queima-roupa pelo radialista, o doutor Dallagnol teve a infelicidade de se referir a decisões da segunda turma com termos deselegantes, impróprios, mas que, de modo algum, o caracterizam como um violador das regras correspondentes à dignidade da função. Segunda ponderação
senhor presidente, honrado conselho, isto é um processo disciplinar punitivo. Portanto, os grandes princípios do direito penal se aplicam. Todos eles, incluído aquele que se refere, que diz da não extensibilidade da acusação, da não assimilação por analogia de condutas humanas a outras rigorosamente definidas na lei como infracionais. Não estamos aqui, portanto, cuidando do conjunto da obra de quem quer que seja, não estamos cuidando do caso Renan Calheiros, do caso Cátia Abreu, e muito menos dos possíveis casos inspirados pelo bando de criminosos, que encontraram no site Intercept, do grupo Intercept, receptadores idôneos e nos seus vocalizadores em todos os cenários, os respectivos desdobradores da obra. Não, não é nada disso. É apenas aquela entrevista. A propósito, senhor presidente, honrado conselho, não se vê aí mais do que um excesso de zelo compatível com a juventude do procurador em questão, com a sua falta de canice, de experiência. Um excesso de zelo, e não falta de zelo no cumprimento dos seus deveres, levando a uma linguagem imprópria. Mas o que se pede a esse conselho é que leve em conta o princípio hoje consagrado, expresso implicitamente por todas as constituições democráticas do planeta, o princípio da proporcionalidade. Reflita, honrado conselho, sobre o que ele disse naquele momento e, sobretudo, o que ele ouviu. Que ele ouviu de todos os estratos da sociedade brasileira, porventura indisposta com a ação do Ministério Público. O que ele ouviu nos sites mais sórdidos da mídia eletrônica. O que ele ouviu daqueles mesmos sites que, nas últimas 72 horas, estão celebrando antecipadamente uma decisão condenatória, inspirando-se não se sabe em quê. Não se sabe o que ouviram de quem para celebrar por antecipação aquilo que anunciam como a decisão condenatória em relação a Deltan Dallagnol. Senhor presidente, o princípio da proporcionalidade leva a uma reflexão sobre esse ponto. Levando-se em conta o que disse Dallagnol naquele momento infeliz, pondo-se em confronto com isso, o que ele ouviu em todos os cenários, e pondo-se isso também no contexto do Brasil contemporâneo. Nós nos tornamos uma república de boquirrotos, onde a incontinência verbal, onde a impropriedade vocabular, onde a queda vertiginosa dos padrões de conduta na comunicação social das pessoas é algo que campeia solto, a começar por aquela praça. Dos três lados, não de um só, nem de dois, mas dos três lados da Praça dos Três Poderes, tudo que se tem ouvido nos últimos tempos é o desregramento verbal, é a falta de padrões de continência. E nesse cenário, vai se oferecer a cabeça do jovem procurador da República em holocausto, mas em holocausto a quem, senhor presidente? Os três ministros do Supremo, diretamente sensibilizados por essa matéria, homens por quem a minha estima pessoal é um fato notório, não estão seguramente, a essa altura, interessados nisso. A quem se estaria oferecendo esse sacrifício neste momento da história do Brasil? Senhor presidente, por razões mais ou menos óbvias, a defesa do procurador Dallagnol não tem a mínima ilusão de mudar o que quer que seja na posição do conselheiro relator. O que a defesa espera com muita convicção é que à sua voz não se somem outras sete no sentido de proferir essa condenação, mínima que seja, mas que não honraria a história do conselho. Terminei, senhor presidente, e agradeço a paciência com que me ouviram. Muito obrigado, Vossa Excelência. Tem a palavra
Procurador Fábio Jorge Cruz da Nóbrega, presidente da Associação Nacional dos Procuradores Repúblicos, por 10 minutos. Bom dia a todos e a todas. Eu peço licença para saudar os nobres integrantes do Conselho, na pessoa do nosso presidente, José Bonifácio Borges de Andrade, e do relator, conselheiro Luiz Fernando Bandeira, e saúdo todos os que encontram nesse recinto, na pessoa do ministro de hoje e de sempre, Francisco Rezec, e dos nobres senadores que aqui se encontram acompanhando esse julgamento. Tem um livro que guardo na memória como um dos livros mais importantes, que é um livro que foi escrito nos últimos 10 anos por 2 estadunidenses, Daron Acemoglu e James Robison, que trazem reflexões importantíssimas sobre por que as nações fracassam. E em todas as vertentes citadas, em todas as saídas citadas para essa resposta, para esse questionamento, cultura, geografia, clima, religiosidade, recursos naturais, distingue um país do outro, Daron Acemoglu e James Robison chegam com a reflexão importantíssima de que as nações fracassam quando não constroem instituições de qualidade. São, portanto, as instituições que distinguem os países que se fortalecem e os países que não dão certo. Digo essas palavras iniciais para mencionar aqui o meu apreço, em nome da Associação Nacional dos Procuradores da República, pelo Senado Federal, pela Câmara dos Deputados, pela Ordem dos Advogados do Brasil, por todas as instituições importantíssimas que são fundamentais, sem dúvida nenhuma, para a construção da democracia em nosso país. Em tempo de polarização, é sempre importante defender e fortalecer as instituições. Isso não quer dizer que as instituições sejam imunes a críticas. Isso não quer dizer que as pessoas imperfeitas que as compõem sejam imunes às críticas. Isso não quer dizer que as decisões equivocadas que sejam adotadas sejam infensas a críticas. O mesmo fortalecimento e a mesma defesa das instituições que caracteriza o Estado democrático de direito deve ser reforçado na medida em que todos aqueles que exercem autoridades públicas tenham a compreensão de que, por exercerem funções públicas, devem ser tolerantes em relação às críticas. E aqui eu menciono uma história de compreensão do Supremo Tribunal Federal, no sentido de que, para fortalecer e para garantir o Estado democrático de direito, todas as críticas, ainda que ácidas e duras, por parte, portanto, de todos que ocupam o espaço público, precisam ser toleradas e admitidas. Eu vou tratar um pouco mais dessa questão no mérito, mas quero, numa questão preliminar, além de fortalecer e de ratificar as preliminares que foram aqui lançadas, tratar de uma questão que eu acho que este Conselho precisa refletir melhor. Quando o Supremo Tribunal Federal caracteriza a competência concorrente, ela não quer dizer competência concomitante. Ela não quer dizer que uma mesma pessoa pode ser julgada 2 vezes, no controle interno e no controle externo, fora do espaço constitucional colocado para revisão disciplinar. Então, vejam que existem 2 possibilidades a esse Conselho para o exercício da sua função disciplinar. Se o controle interno não funciona, se é moroso, se não dá sequência a procedimentos ou a processo, o Conselho pode avocar. Se o controle interno, ao julgar, julga de maneira desarrazoada, desproporcional, é injusto, o Conselho pode revisar. Fora do parâmetro da avocação e da revisão, não existe como julgar uma mesma pessoa por 2 vezes sem violar o devido processo legal. Nenhuma pessoa pode ser submetida a 2 processos distintos, inclusive com a coleta de provas inovadoras, sem que se possa considerar não violado o princípio do non bis in idem. Nós temos, portanto, a necessidade de reforçar que competência concorrente quer dizer a possibilidade e a iniciativa do Conselho tratar de uma matéria, seja em sede de investigação ou de processo, mandando sobrestar o processo ou a investigação que existe na origem. Aliás, são esses os exatos termos que constam no regimento interno deste Conselho.
Quando uma reclamação disciplinar que chega, ao corregedor nacional compete em uma das saídas dizer eu vou tratar desta matéria e não o órgão específico de corregedoria que está tratando. Não se pode simplesmente permitir que essa investigação prossiga, não se pode simplesmente permitir que o processo seja julgado e depois querer julgar de novo uma única matéria. É claro que isso viola o devido processo legal. Mas ratifico, portanto, todas aquelas preliminares que foram lançadas e, nos 4 minutos e 50 restantes, trato da questão de mérito. Todos sabem, conselheiro Luiz Fernando Bandeira, que o princípio da liberdade de expressão não é absoluto. Acho que essa é uma caracterização importante. De uma forma ou de outra, tomando-se a importância do princípio da liberdade de expressão, sem o qual nenhum outro direito e nenhum outro princípio pode ser exercido, é necessário reconhecer, e isso está muito bem consagrado na jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, que esse direito só pode ser coartado, só pode ceder diante de um direito de maior envergadura no conflito natural de direitos essenciais com o princípio da dignidade humana. Em termos práticos, apenas quando houver uma clara manifestação discriminatória, apenas quando houver a intenção de violar a paz social ou mesmo o Estado Democrático de Direito, ou ainda quando houver a manifesta intenção de ofender a honra alheia ou mesmo falsear a verdade sobre fato relevante, só assim qualquer manifestação, em nome da importância do princípio da liberdade de expressão, pode ser objeto de punição. Se não estamos diante de situações excepcionais, precisamos afirmar sempre que a liberdade de expressão é ampla e abarca não somente as opiniões inofensivas, indiferentes ou elogiáveis, mas também, sobretudo, as críticas que possam causar algum transtorno, inquietação ou repercussão negativa, já que a liberdade crítica conforma a opinião pública e é pilar fundamental da democracia, do controle social das instituições e da atuação escorreita de seus agentes. Um dos juízes mais famosos da história, o juiz americano Oliver Wendell Holmes Jr., dizia sempre: se existe um princípio na Constituição que mais demanda obediência, esse é o princípio da liberdade de pensamento. E ele complementava: não a liberdade de pensamento para os que concordam conosco, mas sim a liberdade de pensamento para aqueles que odiamos. A mais alta corte do nosso país, o Supremo, tem um longo histórico, como já dito, de defesa da liberdade de expressão, particularmente quando estão diante de figuras públicas, partindo da premissa de que críticas e informações que lhes são dirigidas são de interesse público. Para o STF, todas as figuras públicas, não necessariamente homens públicos, também os homens públicos, estão submetidos à exposição de sua vida e de sua personalidade, devendo tolerar e conviver com críticas que uma pessoa comum poderia considerar uma afronta à honra, conselheira Fernanda. Seriam lícitas, portanto, críticas dirigidas a autoridades, ainda que duras, ainda que ácidas, já que tal liberdade de expressão aproveita não aqueles que fazem as críticas, mas sim a coletividade. Críticas muito mais duras do que as que foram citadas aqui, e eu vou ler a expressão utilizada pelo doutor Deltan Dallagnol, são encontradas no debate público do país, inclusive nas sessões realizadas pelo Supremo Tribunal Federal, que são vistas em todo o país, semana a semana. Fundamentais que se possa falar de maneira mais ácida, mais dura, para defender uma ideia importante que deve estar sendo levada à apreciação da coletividade. E aqui menciono as palavras que foram ditas pelo doutor Deltan Dallagnol. Ao mencioná-las, quero fazer também uma ressalva de que, ao final das expressões por ele utilizadas, ele explicou: objetivamente, não estou dizendo que estão mal intencionados, estou dizendo que, objetivamente, mandam uma mensagem de leniência. Leniência, no dicionário, é sinônimo de brandura, de críticas feitas sem o rigor que considera devido. Essa expressão utilizada é uma expressão de ofensa à honra ou é a expressão de quem está criticando uma decisão do Supremo Tribunal Federal, como muitos o fazem, para que a coletividade possa apreciar aquela matéria e, portanto, discuti-la publicamente? É na crítica pública que o aperfeiçoamento das instituições acontece. E eu quero, para finalizar, mencionar, porque o tema da liberdade de expressão não trata especificamente do doutor Deltan Dallagnol, mas todos os colegas que exercem funções públicas nesse país. O Ministério Público e os colegas do Ministério Público brasileiro também precisam ser tolerantes às críticas contra nós dirigidas. Um último ponto, e já agradeço a atenção de todos. Esse tema é tão importante da liberdade de expressão que eu quero lembrar
que, por toda a história, os homens têm lutado pela liberdade de expressão. Travaram-se guerras e perderam-se vidas em defesa do direito de expressar publicamente uma ideia, de erguer a voz por uma causa coletiva. A liberdade de expressão, como a democracia, não está definitivamente garantida. É do seu exercício, de sua atenção, de sua defesa diária que o princípio se fortalece. Essa é uma missão que deve ser compartilhada hoje e sempre pela sociedade civil, pelos agentes públicos e pelas instituições. Muito obrigado, senhor presidente. O senhor relator quer fazer uso da palavra? Senhor presidente, brevíssimas considerações, apenas para esclarecer determinados pontos da argumentação da defesa. Em primeiro lugar, sobre a competência do foro de Curitiba para poder decidir sobre ações do CNMP. É bem verdade o que disse o doutor Alexandre Vitorino, da tribuna, que o Supremo está construindo ainda uma jurisprudência sobre essa competência e que, em parte, entende que ações ordinárias devem ser ajuizadas na Justiça Federal. Mas tanto é polêmica essa construção que, como dito da tribuna, ontem o ministro Gilmar Ferreira Mendes suspendeu todas as ações que tramitavam na primeira instância federal, justamente por afrontarem, né, em grande medida, a própria dicção expressa da Constituição. Mas digo mais, nesse caso concreto, o problema é que as ações não tinham perfil de ações ordinárias. Tinha perfil de ações mandamentais, deveriam ser mandados de segurança. E a estratégia, aparentemente, utilizada foi de ingressar com ações ordinárias para poder, por assim dizer, né, impetrá-las perante o foro de Curitiba. Foi isso nossa crítica. Em segundo lugar, o doutor Francisco Rezec, a quem louvo a elegância, a sabedoria, a capacidade de argumentação de quem fui aluno e leitor de seus livros, professor Rezec, ele nos aponta uma realidade. Nós estamos adentrando, ou estamos vivendo, tempos numa república de boquirrotos. Fala-se demais. E o doutor Rezec tem razão também. Fala-se demais dos três lados da Praça dos Três Poderes, e mesmo fora da Praça dos Três Poderes. No entanto, este conselho, por diversas vezes ao longo da última composição, se defrontou com discussões difíceis a respeito de excessos de liberdade de expressão, inclusive, eu diria até principalmente, de membros da Lava Jato. Todas elas foram arquivadas, senhor presidente. E foram arquivadas porque o conselho entendia que era preciso dar mais tempo, deixar as coisas decantarem. Chega um ponto, talvez, em que o conselho comece a precisar agir. E talvez seja hoje esse dia. É por isso, talvez, que voto nesse sentido. Eu faço observação, presidente. Neste mesmo processo, eu era relator quando da abertura do PAD. Naquela ocasião, ainda, talvez, inspirado na jurisprudência que o Supremo vinha, que o Conselho vinha construindo, eu votei pela não abertura do PAD inicialmente. Porque eu considerei, não, ele foi na entrevista de rádio, ele logo depois ele tentou se redimir. Né? Mas o próprio debate neste colegiado, na composição anterior, me levou a crer, por 10-4, que era o caso de realmente abrir essa investigação. E ao longo dela, eu percebi que, de fato, era necessário que o Conselho desse uma resposta a esses excessos. E é isso que estamos fazendo aqui hoje. Não quero, por fim, de nenhum modo, deixar de registrar os méritos da atuação profissional do Deltan Dallagnol. É um excelente produtor da República. E é bem verdade que o trabalho que ele faz revolucionou o judiciário, revolucionou a sociedade, revolucionou a quadratura atual do Brasil. No entanto, não podemos deixar que esse trabalho seja um salvo-conduto para pronunciar-se como desejar, da forma que desejar, como vinha fazendo e continua, de certa forma, fazendo ainda, de forma excessiva. É isso que esse conselho, em alguma medida, é chamado a fazer, né? Fixar parâmetros, até onde se pode ir na liberdade de expressão, até quando, a partir de quando isso torna-se abuso. É isso que estamos a julgar no presente momento. Dou-me satisfeito, presidente. Senador, nós estamos com o julgamento iniciado. Eu pedi que vocês deixassem para depois do julgamento, por favor. Tendo em vista a importância da questão de ordem suscitada, eu vou fazer uma votação em separado para a preliminar de alegação de bis in idem que a defesa fez por escrito e fez também da tribuna de que o requerido já teria sido julgado no Conselho Superior do Ministério Público Federal.
Presidente, só um instante, perdoe-me interromper ele. É que isso foi decidido já na recepção do PAD, na abertura do PAD, isso foi objeto de uma votação em separado. É, pode repeti-la, não há nenhum problema. Não, sim, exatamente. Pela relevância, eu vou repetir, porque agora é mérito. Tá? No PAD é uma questão, digamos assim, ela tangencia o mérito, mas agora nós temos que enfrentar. E como é muito relevante essa alegação, eu vou submeter em separado esta preliminar, que já foi colocada pela defesa, foi repetida aqui na tribuna, sobre a alegação de bis in idem. Penso que todos os conselheiros estão a par das alegações da defesa. E eu dou a palavra para o relator começar a votar nesta preliminar, depois eu vou chamar a votação de mérito. Como já votei, inclusive foi objeto de deliberação desse colegiado por ocasião da abertura do PAD, a competência do Conselho Nacional do Ministério Público é concorrente com a competência do Conselho Superior do Ministério Público Federal. Naquele colegiado, efetivamente, foi aberto um inquérito administrativo, que ainda não era PAD, apenas para averiguar uma eventual infração disciplinar. E naquele colegiado, por maioria, entendeu-se que não era o caso de infração. Simultaneamente, esse colegiado entendeu que sim era e, por ampla maioria, abriu a investigação. Me parece que a Constituição nos dá poderes para perseguir de forma concorrente na apuração disciplinar, motivo pelo qual eu rejeito essa preliminar, presidente. O relator rejeita a preliminar. Como voto, o conselheiro Otávio Rodrigues. Rejeito a preliminar, senhor presidente. Como voto, o conselheiro Oswaldo Albuquerque. Eu acolho a preliminar, excelência. Como vota a conselheira Sandra Krieger. Senhor presidente, senhores conselheiros, senhores membros do Ministério Público, senhores senadores da República, senhores defensores, antes de mais nada, queria cumprimentar os três que se houveram na tribuna, na pessoa do ministro Francisco Rezec. Na esteira do julgamento anterior, senhor presidente, com relação à competência do Ministério Público, fez-se constar que o Conselho Nacional do Ministério Público possui atribuição correcional, originária, autônoma e concorrente em relação aos órgãos disciplinares dos ramos do Ministério Público brasileiro, razão pela qual é forçoso concluir que tem fundamento o voto do relator na inexistência de bis in idem, e é assim que voto. Conselheira Sandra Krieger, rejeita a preliminar. Conselheira Fernanda Marinella, como vota? Senhor presidente, cumprimentando a sua excelência, cumprimento também todos os demais conselheiros que compõem esse plenário, cumprimento ainda o nosso representante da Ordem dos Advogados do Brasil, Dr. Ulisses Rabaneda, cumprimento ainda o nosso secretário-geral, Dr. Maurício, gostaria de cumprimentar ainda os senadores que fazem parte dessa plenária, os advogados que fizeram brilhantes exposições da tribuna, parabéns pelo trabalho, e todos os demais representantes de instituições, membros do Ministério Público e colaboradores dessa casa que fazem parte desse julgamento. Senhor presidente, eu volto com o relator. Conselheira Fernanda Marinella, rejeita a preliminar. Conselheiro Corregedor Rinaldo Reis, como vota, Vossa Excelência? Senhor presidente, apenas cumprimentando muito rapidamente Vossa Excelência, todos os nossos conselheiros, cumprimentando também nosso secretário-geral, nosso representante aqui da OAB também, o doutor Ulisses, e cumprimentando os amigos procuradores-gerais de justiça, presidentes de associações, senadores que se fazem aqui presentes, todos os demais, nossos servidores aqui também. Eu acompanho o voto do relator, eu rejeito a preliminar por tudo que foi dito por ele e depois acrescentado pela doutora Sandra Krieger. Rejeito a preliminar, excelência. Como vota o conselheiro Walter Schunkener? Senhor presidente, senhores conselheiros, doutor Ulisses, representante da ordem aqui neste conselho, queria cumprimentar o doutor Alexandre Vitorino, o ministro Francisco Rezec, o conselheiro de sempre, doutor Fábio George, cumprimentar o presidente da CONAMP, doutor Vitor Hugo, os senadores aqui presentes e demais autoridades do auditório. Queria dizer que, em relação ao tópico, ouvi atentamente o que foi dito da tribuna, o que foi dito pelo relator, e, em razão da emenda 45 ter possibilitado uma exceção à súmula 19 do Supremo, que veda o bis in idem, na medida em que os conselhos passaram a poder aplicar sanções independentemente de julgamento na instância local, eu acompanho o relator.
Como voto o conselheiro Luciano Maia. Senhor presidente, senhor corregedor, senhores conselheiros, senhor representante da ordem, senhor secretário-geral, quero inicialmente cumprimentar o professor Rezec, cumprimentar também o doutor Alexandre Vitorino e o conselheiro de sempre, Fábio George, saudar a plateia na pessoa do senador do meu estado, estado do Ceará, senador Eduardo Girão. Cumprimentar também o Procurador-Geral de Justiça do Estado do Ceará, Plácido Rios. Senhor presidente, o assunto ventilado nessa questão de ordem já foi decidido pelo Supremo Tribunal Federal, inclusive em sede de efeitos vinculantes, no sentido de que a competência correicional dos Conselhos Nacionais, CNJ e CNMP, é concorrente, de sorte que não é possível vislumbrar bis em idem. Então, nessa esteira, eu acompanho integralmente o relator no sentido da rejeição da questão de ordem. O voto, conselheiro Sebastião Caixeta. Senhor presidente, cumprimentando Vossa Excelência, também quero cumprimentar o nosso corregedor nacional, representante do Conselho Federal da Ordem, nosso secretário-geral, todos os conselheiros, conselheiras e conselheiros. Da mesma forma, cumprimentar os doutores que fizeram as suas brilhantes sustentações orais, doutor Alexandre Vitorino, ministro Francisco Rezec, e nosso conselheiro de sempre, Fábio George, cumprimentar toda a assistência, toda a plateia, nas pessoas dos nossos senadores, senador Stevenson, Eduardo Girão, juíza Selma, e dizer que, também cumprimentando todos os servidores aqui, dizer que eu tenho um voto escrito, senhor presidente, que resumo para acompanhar o conselheiro relator, invocando a jurisprudência, que transcrevo no meu voto, deste Conselho Nacional do Ministério Público e também invocando jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, como o MS 28.810, e outras que transcrevo aqui e também rejeito a preliminar. Conselheiro Sebastião Caixeta, rejeita preliminar. Como vota, conselheiro Silvio Mourinho. Senhor presidente, senhoras conselheiras, senhores conselheiros, senhor representante da ordem, senhor secretário-geral, senhoras e senhores aqui presentes, procuradores gerais, colegas de Ministério Público, senhores senadores, Eduardo Girão e Stevenson Valentim, senhora senadora Selma Arruda, conselheiro de sempre, Fábio George Cruz da Nóbrega, advogados, servidores, e também aqueles que nos assistem remotamente. Eu tenho uma visão distinta do relator nesse aspecto, senhor presidente, em primeiro lugar, porque eu creio que não se trata exatamente de um bis in idem do ponto de vista formal ou procedimental, porque, efetivamente, nós não temos dois processos em curso. Nós temos um no âmbito do Conselho Superior do Ministério Público Federal, que foi julgado, foi arquivado, e como muito bem mencionado pelo relator, no âmbito de um inquérito administrativo, foi apontada a ausência de fato tido como ilícito ali no âmbito do inquérito administrativo. E nós temos esse agora em curso aqui, ora sob julgamento deste Conselho Nacional. E quero recordar que, no âmbito da Lei Complementar 75, nós temos três figuras de investigação: uma mais preliminar, a sindicância, uma segunda, que é o inquérito administrativo, e uma terceira, que é o processo administrativo. Na perspectiva de que o Conselho Superior do Ministério Público Federal proferiu decisão no âmbito de inquérito administrativo e sobre ela se manifestou em seu mérito, creio que este Conselho Nacional poderia, se tivesse em curso aquele inquérito administrativo, submetido questão de avocação no âmbito do artigo 106 do Regimento Interno ou findo a revisão de processo disciplinar. E, nesse aspecto, quero lembrar que a revisão de processo disciplinar, no âmbito desse Conselho, cabe, nos termos do artigo 109, de procedimentos e de processo administrativo disciplinares. Portanto, eu creio que não considero propriamente um bis in idem do ponto de vista formal, mas, na medida em que houve um julgamento de mérito naquele Conselho Superior, esta questão foi colocada e foi definida. E assim penso, porque
Como recordado aqui em algum momento, as decisões absolutórias e aquelas relacionadas à consideração de inexistência do fato ilícito, creio eu, não são passíveis de revisão em malam partem. E, sob essa perspectiva, senhor presidente, eu divirjo do senhor relator e acolho essa preliminar. Acolhe a preliminar. A presidência diverge do relator, acolhe a preliminar. Proclamo o resultado. O conselho, por maioria, rejeitou a preliminar. Antes de passar ao mérito, eu quero registrar aqui a presença da senadora Selma Arruda, do senador Stevenson Valentim, do senador Eduardo Girão, do professor e ex-ministro do Supremo Tribunal Federal, José Francisco Rezec, do doutor Paulo César dos Passos, procurador-geral de Justiça do Mato Grosso do Sul, do doutor Marfan Martins Vieira, ex-procurador-geral de Justiça do Rio de Janeiro, do doutor Nilzi Soares Vieira Júnior, presidente da Associação Sergipana do Ministério Público, doutor Fábio Jorge Cruz da Nóbrega, presidente da Associação Nacional dos Procuradores da República, doutor Vitor Hugo Azevedo, presidente da CONAMP, e doutor Romão Ávila, presidente da Associação Sul-Mato-Grossense dos Membros do Ministério Público. Dou a palavra ao relator para prosseguir no julgamento. Senhor presidente, apenas uma questão, senhor relator, é porque houve da tribuna manifesta requerimento de prescrição. Talvez fosse o caso também do plenário oferecer manifestação a respeito nos termos do voto. Aí é mérito. Presidente, acredito que já votei tanto no assunto da prescrição, explicando por que ela ainda não operou seus efeitos, né, quanto no mérito, né, eu votei para aplicação de pena de advertência. Mantenho meu voto nesse sentido. Esse é um tema, desculpa até, presidente, assim, do que eu ouvi, me corrija se eu estiver enganado, Vossa Excelência disse que computariam os 90 dias prorrogáveis por mais 30, 120, que já seria tempo bastante para não fazer incidir a prescrição. Mas eu penso aí, não sei se talvez colocar em debate essa questão, porque pela Lei 8.112 são 60 mais 60 mais 20. 20 dias para o julgamento, pelo que eu ouvi, como a Lei Complementar 75 nada menciona sobre o período para o julgamento, pararia em 120 dias esse lapso para o deslocamento do termo acó da prescrição. Mas como é impossível, né? Eu estava aqui refletindo, o julgamento se dá um dia após o encerramento da instrução e do processamento, será que não consideraríamos subsidiariamente a regra do artigo 49 da Lei de Processo Administrativo Federal, da Lei 9784, que prevê um prazo de 30 dias para decidir prorrogáveis por mais 30, porque 120 mais 60. Isso hoje não faria diferença, mas o processo, enfim, é um tema que talvez, né, o processo vai caminhar e ficaria essa dor, porque eu tendo a reconhecer que, como existe a necessidade de um prazo para o julgamento e como a regra da 9784 ela tem sido aplicada subsidiariamente, inclusive a recente súmula 633 do STJ, aplicando, permitindo a incidência da lei subsidiariamente, não seria o caso de também se prever esse prazo para o julgamento, para seguir a lógica da súmula 635 do STJ, de que, durante o prazo normal para a conclusão de um processo, a prescrição não fluiria, né? Então, diante da controvérsia, eu vou colocar em votação em separado a preliminar de prescrição. Então, Vossa Excelência tem a palavra, senhor relator. Bom, eu já acabei te manifestando sobre isso, e, de fato, nem quis polemizar com uma tese um pouco mais avançada com a que traz o Dr. Walter Schwenker. Na verdade, neste caso concreto, não faria diferença usar os 120 ou 140 dias, ou a súmula do STJ em totum, ou uma interpretação da Lei Complementar 65. Na verdade, os 120 dias seriam suficientes para atestar que não houve prescrição e, portanto, rejeitar a preliminar. No entanto, concordo com o conselheiro Walter que a prescrição, inclusive, é um problema rotineiro desse CNMP, em virtude dos curtos prazos prescricionais, nós depararmos com processos ou prescritos ou em vias de prescrever. Não é a primeira sessão em que damos preferência ao julgamento de um processo porque ele se avizinha
de sua prescrição. E eu mesmo agora, no meu gabinete, recebi um processo fruto de uma redistribuição que já chegou para mim prescrito. Então, isso acontece no CNMP com frequência, e eu acredito que esse é um problema sério de ordem pública e deve ser enfrentado por nós, Walter. E eu acredito até que podemos usar como fundamento do voto esse cálculo prescricional proposto por Vossa Excelência. No entanto, eu nem quis inovar. Eu apliquei simplesmente um cálculo mais conservador, né, de 120 dias, pelo qual, de toda forma, já não haveria mais prescrição nesse processo, motivo pelo qual eu indefiro a preliminar, rejeito a preliminar. Como voto, o conselheiro Otávio Rodrigues. Rejeito, senhor presidente, a matéria de mérito relativa à prescrição que foi suscitada separadamente. Conselheiro Oswaldo Albuquerque, como voto, Vossa Excelência? Também rejeito com o relator, Excelência. Conselheira Sandra Krieger, como voto, Vossa Excelência? Com o relator, presidente. Conselheira Fernanda Marinella. Rejeito também a matéria de mérito. Tá. Conselheiro Corregedor Rinaldo Reis, como vota, Vossa Excelência? Também acolho a rejeição, Excelência. Conselheiro Walter Schunkener. Presidente, acompanha o relator aplicando subsidiariamente a lei complementar 75, a lógica do artigo 142 da Lei 8.112. Tá. Conselheiro Luciano Maia, como vota? Acompanho o relator, presidente. Conselheiro Sebastião Cacheta, como vota? É coerente com o voto que proferi em outras ocasiões e preservando a jurisprudência da Corte Administrativa, também rejeito, invocando também a inteligência da súmula 635 do STJ. Tá. Conselheiro Silva Amorim, como vota? Senhor presidente, também eu acompanho o relator nesse aspecto, creio que não adveio a prescrição. Recordo aqui os PADs 391-2018-26 e 902-2017-00, julgados há pouco tempo, a partir dos quais esse Conselho considerou leis específicas para efeito de interrupção de prescrição nos moldes do mencionado pelo senhor relator. No entanto, creio que ficará obter dictum, mas o artigo 253 da Lei Complementar 75, creio que exaure a questão levantada pelo conselheiro Walter, porque menciona o 253, o prazo para conclusão do processo administrativo. Terá 90 dias, prorrogava por 30. Ele não faz distinção sobre a decisão, sobre a instrução. Ele menciona o prazo para conclusão. E, nesse aspecto, creio que o prazo de 120 dias deve ser aplicado. E aqui, novamente, faço recordação ao PAD 391, que era de um membro da MPU, no qual esta questão foi levantada e aplicada por este plenário. Apenas isso, senhor presidente. Acompanhando os argumentos do conselheiro Silvio Amorim, a presidência também rejeita, e a unanimidade o conselho rejeitou a preliminar de prescrição. Vamos passar à votação de mérito. Tem a palavra a Vossa Excelência, conselheiro Luiz Fernando. Apenas mantenho meu voto inicialmente proferido no sentido de aplicação de pena de advertência, senhor presidente. Conselheiro Luiz Fernando aplica a pena de advertência. Conselheiro Otávio Rodrigues, como vota, Vossa Excelência? Com o relator, senhor presidente. Como vota o conselheiro Oswaldo Albuquerque? Senhor presidente, eminentes conselheiros, seleta plateia, ministro Francisco Rezec, senadora Selma, senador Girão, senador Stilson, nosso presidente da CONAMP, aqui em cumprimento todos os membros do Ministério Público aqui presente, Vitor Hugo, presidente do Conselho Nacional de Procuradores Gerais. Eu vou ousar divergir do eminente relator e trago aqui um julgado do ministro Luiz Fux, ainda no Superior Tribunal de Justiça, na ação penal 555, quando ele diz que, mutatis mutandis, os delitos contra a honra reclamam para a configuração penal o elemento subjetivo consistente no dolo de ofender na modalidade de dolo específico, cognominado animus injuriandi, consoante sediço em sede doutrinária e na jurisprudência do Supremo Tribunal Federal e deste Superior Tribunal de Justiça. Citando Heleno Cláudio Fragoso, traz o ministro a seguinte lição. O propósito de ofender integra o conteúdo de fato dos crimes contra a honra. Trata-se do chamado dolo específico, que é elemento subjetivo do tipo inerente à ação de ofender. Em consequência, não se configura o crime
se a expressão ofensiva for realizada sem o propósito de ofender. E aí destaco, é o caso, por exemplo, da manifestação eventualmente ofensiva feita com o propósito de informar ou narrar um acontecimento, animus narrandi, ou com o propósito de debater ou criticar, animus criticandi, particularmente amplo em matéria política institucional. Dessa forma, Excelência, e considerando que o procurador, ora processado, na própria entrevista, após a sua manifestação inicial, no calor do acontecimento, no calor da entrevista, ele próprio disse que não havia a intenção de chamar os ministros de mal-intencionados. No meu entendimento, ele caracterizou uma verdadeira retratação eficaz, como, inclusive, neste voto que citei, também consta. Dessa forma, com a devida vênia do voto do eminente relator, eu vou ousar divergir para absolver o processado. Conselheiro Oswaldo Albuquerque, absolve. Como vota a conselheira Sandra Krieger. Senhor presidente, mantendo coerência com o posicionamento que já externei na ocasião de representar a Ordem dos Advogados do Brasil, o conselheiro federal Ulisses Abaneda, no sentido de que a liberdade de expressão não é, como disse o conselheiro relator, não tem um valor absoluto como nenhum dos demais direitos fundamentais que assistem ao cidadão frente ao Estado, e também fazendo registro da ponderação do ministro Rezek quanto ao iora defensor do sindicado, no sentido de que é necessário que se estabeleçam limites, inclusive para as autoridades com exercício de cargos públicos em relação àquilo que manifestam opinião em jornais, em TVs, em redes sociais, ante a sua responsabilidade social e política. Eu mantenho também nos mesmos fundamentos, senhor presidente, como voto ao relator. Então, no sentido de aplicação da pena. Doutora Fernanda Marinella, conselheira, como vota? Senhores conselheiros e plenária, considerando a importância da função pública exercida pela autoridade, considerando o direito constitucional da liberdade de expressão não ser um direito absoluto, considerando as demais garantias constitucionais dos demais brasileiros citados nesta entrevista, gostaria de acompanhar o relator. Conselheira Fernanda Marinella, acompanha o relator. Como vota o conselheiro corregedor Reinaldo Reis? Senhor presidente, esse processo administrativo disciplinar foi proposto pela corregedoria e, na época, o então corregedor, doutor Orlando Rochadel, ele propôs a penalidade de censura. Eu quero crer que não é próprio realmente, não é devido para um membro do Ministério Público ele se referir a autoridades ou a poderes usando o termo panelinha. Então, ainda que o doutor Deltan Dallagnol tenha tentado desfazer, talvez, alguma má impressão quando disse que passava a imagem da leniência, mas eu acho que esse termo panelinha ele é extremamente pejorativo, e aí eu acho que isso não é próprio para um membro do Ministério Público estar se pronunciando em relação a autoridades, a cortes. Então, eu acho que, nesse sentido, a pena de advertência e não a pena de censura, o que foi já acatado, inclusive, pelo nobre relator, baixando para a advertência, eu acho que ela realmente é cabível nesse caso. E então, por esse motivo e por tudo que foi tão bem apontado pelo nobre relator, eu acompanho o seu voto
Então, voto com o relator, excelência. Conselheiro Reinaldo Reis, acompanho o relator. Como voto, o conselheiro Walter Schunkener. Senhor presidente, com o relator. Conselheiro Luciano Maia, como voto, a vossa excelência. Senhor presidente, também acompanho integralmente o relator. Conselheiro Sebastião Cacheta, como voto, a vossa excelência. Senhor presidente, eu trago aqui no meu voto o detalhamento de fundamentação que juntarei também aos autos, mas que corroboram a fundamentação do eminente conselheiro relator, que acompanho integralmente, inclusive com relação à questão da pena de advertência, aqui invocando a nossa jurisprudência que permite, mesmo quando a indicação se dá com uma pena maior, considerando as circunstâncias do fato e a pessoa do processado e o seu histórico funcional, uma pena mais branda. Então, acompanho integralmente o relator com esses fundamentos. Como vota o conselheiro Silvio Amorim? Senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros, novamente a minha saudação a todos e à plateia. Senhor presidente, eu considero que, neste caso, houve o exercício de um direito de crítica que não desbordou para uma prática de sanção disciplinar, tal como indicado na portaria inaugural, ali mencionando os artigos o artigo 236, incisos 8 e 10 da Lei Complementar 75. Creio que a ressalva mencionada ao final da crítica, no sentido de que houve não havia a intenção negativa ou má intenção dos senhores julgadores da segunda turma do Supremo Tribunal Federal, demonstra a extensão da vontade, da intenção do que desejou mencionar o membro do Ministério Público Federal aqui investigado. E creio também que, nesse aspecto, houve o cumprimento da Recomendação de Caráter Geral número 1/2016, o cumprimento do teor dessa Recomendação de Caráter Geral emanada da Corregedoria Nacional, ou seja, não, a meu ver, não houve a quebra de decoro nem um exercício indevido da liberdade de expressão. E é por isso, senhor presidente, que voto na divergência no sentido de absolver o membro investigado. Conselheiro Silvio Amorim absolve. A presidência também acompanha a divergência. Foi atingido o quórum mínimo para aplicação da sanção preliminar de 8 votos. Então, eu vou proclamar o resultado. O conselho, por maioria, vencidos os conselheiros Oswaldo Albuquerque, Silvio Amorim, a presidência, rejeitou a preliminar e, no mérito, julgou procedente para reconhecer que o processado infringiu os deveres impostos no artigo 236, 8 e 10 da Lei Complementar 7593, aplicando-se-lhe a sanção de advertência prevista no artigo 241 da mesma lei. Vou passar ao próximo. Aliás, antes de passar ao próximo processo, o senador pediu a palavra. Vossa Excelência, se quiser, pode fazer uso por alguns instantes. Bom dia a todos os presentes. Gostaria de dizer que é uma honra estar aqui na presença de todos os senhores. Quero ser muito breve nas palavras que vou dizer e quero externar aqui a minha opinião como juíza que fui por 22 anos. Não se pode admitir, senhores, que a lei da mordaça impere sobre membros do Ministério Público e sobre membros da magistratura. Somos nós os que mais intimamente conhecem os fatos que estão em julgamento. E levar esta informação à população é nossa obrigação. É nesse sentido que me solidarizo com a manifestação do procurador Deltan Dallagnol. E quanto às expressões por ele usadas, eventualmente, perante a imprensa, eu devo também dizer aos senhores que nós não podemos aqui ficar numa redoma e não vendo o quanto e muito mais essas pessoas que compõem a nossa Corte Superior têm sido alvo de
de verdadeiros xingamentos. Então, panelinha, na minha opinião, é um termo muito brando para merecer uma reprimenda. Eu sei que não é normal estar aqui me manifestando a esse respeito, mas faço essa manifestação, como já disse aos senhores, em respeito ao trabalho que é desenvolvido pelo Dr. Deltan Dallagnol na Operação Lava Jato. Enfraquecer o investigador, enfraquecer o Ministério Público, é enfraquecer a Operação Lava Jato e enfraquecer o Brasil. Muito obrigada. Agradeço as palavras de Vossa Excelência, senhora senadora, que... A senadora me pretende falar? Sim. Paz e bem a todos. Minha primeira vez aqui no Conselho Nacional do Ministério Público. Agradecer, presidente, a oportunidade. Saudar todos os conselheiros, todos aqui presentes, num momento que eu acredito histórico. Eu acho que os olhos do Brasil estão começando a se voltar para esse conselho respeitável. E eu queria apenas fazer algumas considerações do ponto de vista político de tudo que está acontecendo no Brasil. Nós estamos vivendo, e eu digo isso, no Congresso Nacional, estou com os colegas aqui, outros que não puderam vir, que queriam estar aqui, mas estão na presidência, na casa do presidente Davi Alcolumbre, onde nós vamos agora, e dizer que o que está acontecendo claramente no nosso país, e é bom que eu tenho aqui, vendo aqui mães, pais, eu acho que é um sentimento que a gente precisa trazer, é o crime reagindo, o que aconteceu na Itália, é a Operação Mãos Limpas. Então, o próprio Legislativo, faço aqui a meia-culpa, está enfraquecendo a Operação Lava Jato e a gente precisa que as instituições sejam fortes nesse momento pelo bem da nação. Nosso eminente conselheiro, relator Bandeira, a quem eu pude conhecer nessa legislatura, sempre muito prestigiado pelos senadores, uma pessoa de muita inteligência, um cara que eu tive a oportunidade de conhecer, um dos mais inteligentes. Respeito o voto. Disse pessoalmente para você, numa reunião com senadores aberta, que eu não considerava, pode até ser legal, mas eu não considerava moral você ser o relator. Acredito que deveria ter se declarado impedido, porque a sua recondução foi uma recondução que nunca, raramente ocorreu no Senado Federal, pelo prazo, em tempo recorde, e conduzido por padrinhos que são contra a Operação Lava Jato, declarados contra a Operação Lava Jato, que estão, inclusive, em processo da Lava Jato. Então, essa é uma realidade que a população, que a verdade está vindo à tona. Nós vamos ter outros processos, porque eu acredito que existe uma caça ao procurador Deltan Dallagnol, e eu espero serenidade de Vossa Senhoria, sabedoria de Vossa Senhoria, porque o Brasil está em jogo e nós vamos triunfar mais cedo ou mais tarde. Que Deus abençoe vocês. Muita paz. Muito obrigado, ilustre senador. Apenas registro que os senhores senadores têm o privilégio do artigo 53 da Constituição e eu não vou admitir réplica. Chama a julgamento o processo 85 elo da pauta, conselheiro Luciano Maia. Advogado requerido, do requerido Manuel Joaquim Pinto Rodrigues da Costa. Senhor presidente, senhores conselheiros, trata-se de processo administrativo disciplinar instaurado pela Corregedoria Nacional em desfavor do promotor de justiça Gildásio Risério de Amorim, do Ministério Público da Bahia, no qual a corregedoria narra que, no período compreendido entre fevereiro de 2017 e junho de 2018, na sede das promotorias de justiça da comarca de Paripiranga, na qualidade de promotor de justiça, o doutor Gildásio Risério de Amorim, com consciência e vontade, mediante condutas reiteradas, teria constrangido a servidora do Ministério Público da Bahia, Ivelise Silva Morares, ocasião em que,
dispensou-lhe tratamento desrespeitoso, grosseiro e constrangedor, e, nas mesmas condições de modo e local, até a data de setembro do ano de 2018, destinou o tratamento igualmente desrespeitoso, grosseiro, constrangedor e humilhante a diversas pessoas, sobretudo mulheres, que buscavam atendimento naquela promotoria de justiça. Constatadas a materialidade e a autoria da infração funcional, a Corregedoria Nacional indicou o promotor de justiça como incurso na infração disciplinar prevista no artigo 145, inciso 1 e inciso 2 e inciso 4 da Lei Complementar Estadual número 11 de 1996 e sugeriu, por conseguinte, a aplicação da penalidade de censura diante da gravidade da infração. A defesa sustentou que, aspas, jamais houve por parte do processado qualquer conduta que extrapolasse os limites de um relacionamento profissional saudável entre um superior hierárquico e um subordinado, fecha aspas. Aduziu que as afirmações da servidora não constituem provas absolutas e não guardam respaldo com as testemunhas oculares dos fatos. Relativamente à imputação de que, ao afivelar o cinto de segurança do veículo em uma visita à delegacia de polícia da cidade, o processado teria tocado os seios e o braço da servidora, a defesa argumentou que, aspas, ela mesma, a própria reclamante, diante do sinal do alarme, ao puxar o cinto de segurança e encaixá-lo no local, cessando o barulho sem qualquer intervenção do processado. Senhores conselheiros, eu peço vênia para resumir a parte do relatório. Eu pedi para a minha assessoria para disponibilizar o meu voto. Não foi disponibilizado ainda, até porque eu fiz alguns ajustes finais agora há pouco. É um processo que eu recebi por herança do estimado conselheiro Dermeval Farias Gomes Filho. Foram redistribuídos em razão da não recondução do conselheiro a este Conselho Nacional. E eu passarei diretamente ao voto, se Vossa Excelência me permite. Neste processo disciplinar, apura-se a violação dos deveres funcionais de manter conduta ilibada e compatível com o exercício do cargo de promotor de justiça, como também de zelar pelo prestígio da justiça e pela dignidade de suas funções, e de tratar com urbanidade as partes, funcionários e auxiliares da justiça. A partir de informações colhidas na reclamação disciplinar número 2018-34, identificou-se que, no período de fevereiro de 2017 a junho de 2018, na sede das promotorias de justiça da comarca de Paripiranga, o promotor de justiça Gildásio Risério de Amorim, na qualidade de membro do MP da Bahia, mediante condutas reiteradas, impôs à servidora Ivelise Silva Moraes tratamento desrespeitoso, grosseiro e constrangedor, e nas mesmas condições de local e do mesmo modo, até setembro de 2018. E também o referido promotor destinou o tratamento desrespeitoso, grosseiro e constrangedor às pessoas que procuraram a promotoria de justiça naquele período. Eu faço a transcrição das imputações formuladas pela Corregedoria Nacional e eu peço licença para me dispensar da leitura, está disponibilizado no meu voto. A comissão processante, que foi designada pelo conselheiro relator que me antecedeu, detalhou de forma consistente os constrangimentos a que foi submetida
à servidora em virtude das condutas do requerido. Está narrado em meu voto as folhas 11 até a folha 18. É o que apurou a comissão processante, formada por 3 promotores de justiça, designados pelo conselheiro que me antecedeu. Está disponibilizado em meu voto, eu peço licença para não fazer a leitura. Em consonância com a versão apresentada pela vítima, o servidor do MP da Bahia, lotado na mesma promotoria de justiça, o servidor Aldo André Barros Góes, relatou haver presenciado situações em que, com palavras, gestos e atitudes, com conotação sexual, o promotor de justiça, ora processado, constrangeu a servidora Ivelise, do Ministério Público da Bahia. Então, a tese da defesa de que não haveria testemunhas presenciais não subsiste, até porque o servidor Aldo André Barros Góes presenciou palavras, gestos e atitudes com conotação sexual feitas pelo promotor de justiça processado contra a servidora Ivelise. A testemunha em questão, Aldo André, que trabalhava vinculada diretamente ao gabinete do requerido, confirmou que, nos atendimentos à população, o doutor Gildásio dispensava um tratamento grosseiro e humilhante, notadamente às mulheres. Eu vou dar só um exemplo de um tipo de tratamento que era dispensado pelo promotor de justiça às mulheres que procuravam a promotoria de justiça. Foi em relação a uma mulher que procurou o promotor para o ajuizamento de uma ação de pensão alimentícia. O promotor disse a ela o seguinte, aspas, você abriu as pernas para ela, estava gostando, para ele, estava gostando da situação e agora quer pensão? Fecha aspas. Era esse o tipo de tratamento que era dispensado às mulheres, que dispensa comentários. Eu peço vênia para prosseguir em meu voto. Igualmente, perante a comissão processante, a juíza de direito da comarca de Paripiranga, doutora Débora Cabral Melo de Almeida, confirmou que, nos contatos que estabeleceu com a servidora Ivelise, a servidora do MP da Bahia se queixou do tratamento inapropriado dispensado pelo doutor Ridásio e narrou episódios de constrangimento, tal como um dia em que estava com um vestido longo, o doutor Gildásio lhe disse que estava muito bonita, puxando-lhe pelo braço e dando-lhe um abraço forçado. Esse é o depoimento da juíza de direito da comarca. No mesmo sentido, tem um depoimento da servidora, Alessandra Reis Santos. Falou que o doutor Ridásio sempre se portou com, aspas, um comportamento atrevido, e se dirigia à servidora de forma maliciosa e desrespeitosa. E também, de forma desrespeitosa, às pessoas que procuravam a promotoria de justiça. E eu colacionei ao meu voto vários depoimentos e testemunhas que depuseram durante a instrução nesse mesmo sentido. E eu também, senhor presidente, eu peço licença, também no afã de otimizar a sessão e também por entender desnecessária a leitura, para me dispensar de ler. Por fim, só destaco o depoimento da testemunha Manuela Oliveira Lima, que é assessora da vara criminal da comarca, que confirmou os episódios de constrangimento provocados pelo promotor de justiça ora processado. Disse o seguinte, que o promotor sempre paquerava com a servidora de forma excessiva e incômoda, bem como reiterou que
teve conhecimento de que o membro do MP, ora processado, dispensava também um tratamento rude e grosseiro, aspas, aos gritos, às pessoas mais carentes que procuravam a promotoria de justiça. E eu também transcrevo o referido depoimento. Igualmente corroboraram as imputações os depoimentos da testemunha Paulo Marcos Siqueira Santos e Amanda Andrade Lima. O Paulo Marcos é servidor da vara criminal de Paripiranga e a Amanda Andrade Lima é servidora da delegacia de polícia. Ambos foram uníssonos no sentido de que o promotor de justiça dispensava à população um tratamento altamente grosseiro e rude, aspas, sempre aos gritos, fecha aspas. Assim sendo, senhor corregedor, os episódios descritos pela servidora foram corroborados pelos depoimentos de várias testemunhas, a partir de relatos ocorridos pela própria reclamante, tendo sido constatada, inclusive, a alteração psíquica da vítima, a servidora Evelise. Eu transcrevo mais depoimentos. Senhores conselheiros, meu voto está disponibilizado, por gentileza? Já está? Vou pedir para... Tá. Existe uma alegação de prescrição que eu afasto por considerar que as infrações perduraram até junho e setembro de 2018 e que o presente PAD foi instaurado no dia 22 de fevereiro de 2019, que foi um marco interruptivo do cômputo do prazo prescricional, de sorte que não há que se falar em prescrição no caso concreto, à luz do que dispõe o artigo 228 da Lei Orgânica do MP da Bahia. E eu me encaminho para a finalização do meu voto. Eu destaco que o processado ele é reincidente, reincidência caracterizada em face de condenação irrecorrível à pena de suspensão por 90 dias, que foi aplicada por este Conselho Nacional nos autos do processo disciplinar número 2015-88. Então, ele, por ser reincidente, diante da gravidade dos fatos, em observância à proporcionalidade que o julgador deve ter sempre em mente, eu voto no sentido da procedência parcial do presente processo disciplinar para aplicação de pena de suspensão não remunerada ao promotor de justiça pelo prazo de 30 dias. Senhor presidente, eu fiz de forma mais resumida o meu voto, mas, evidentemente, eu estou à disposição, é assim que eu encaminho o voto, no sentido da suspensão por 30 dias, não remunerado o dispositivo. Muito bem. Doutor, você vai separar por 10 minutos. Senhor presidente, faz a palavra em nome, em defesa do promotor Judas Visério, a quem cumprimento Vossa Excelência, e me dirijo ao relator, a quem estendo os cumprimentos aos demais membros dessa turma. Doutor Luciano, me perdoe. Talvez eu tenha ouvido mal ou ouvido errado. Eu vim aqui a um julgamento, a um processo, a um fato. Não é possível que um fato nós dois tenhamos compreendido com tamanha divergência de compreensão. Eu fui o advogado que presenciei essa instrução, então tive o privilégio a mais do que Vossa Excelência de presenciar a colheita da prova. Toda ela, senhores, feita de forma audiovisual, gravada. Nada foi escrito. Tudo está nos áudios, gravados, filmados, com fala, que dá percepção das impressões, percepção das emoções e o relato dos fatos. Infelizmente, eu não consigo compreender como eu posso dizer que há tamanha quantidade de prova testemunhal de fatos que eu presenciei
todos dizerem que não viram nada. Senhores, não estou exagerando. Todos disseram que não viram nada. Nada, nada, nada. O que tem nas áudios, nos áudios gravados e vídeos, é a milionária forma com que as testemunhas se referem aos fatos. Senhores, se sou rico, elas são milionárias em como levar a compreensão dos fatos em apuração. Se só a ouvíssemos sem perguntar, cairíamos na armadilha de que elas sabiam de tudo que estava em tese a acontecer. Mas bastou uma simples pergunta para tudo cair. Você presenciou? Não. Eu não vi nada. E isso quem fala não sou eu. Quem fala são as testemunhas. Está gravado em todos os áudios. E perguntado a elas como sabem, aí sim a fonte da informação, porque a testemunha sabe do que viu ou do que ouviu. Ela disse que é a própria reclamada vítima que sempre a levou às informações das ocorrências. Então, senhores, os fatos que as testemunhas falaram, elas não viram. Elas ouviram da vítima como acontecimento. E isso é o que está gravado, pode ser visto em todos os áudios. Nenhuma testemunha disse que viu nada. A juíza de direito que o relator se referiu foi enfática para dizer que se o fato tivesse sido verdadeiro, teve essa cautela, ela não toleraria sequer ir ao MP local, viria direto aqui. Mas disse, eu não vi nada, eu ouvi dela. Essa é a juíza que o relator se referiu. A assessora da juíza também, do mesmo jeito, disse que nada viu, que ouviu da própria vítima. Por que ouviu? Porque a vítima, senhores, servidora do MP da Bahia, mora no estado de Sergipe, reside na cidade de Aracaju e vai todos os dias para a comarca, ou iria na época, em companhia da juíza e da servidora. E nesse trajeto, era ela, a vítima, quem fazia questão de enlouquecer os fatos. Era ela que falaria, ela que falava dos fatos. Se ela não falasse, ninguém saberia de nada, porque era ela quem fazia questão de dizer o fato, repetir, enriquecer cada vez mais com novas informações. E isso eu fiz questão de perguntar, está provado nos áudios, que não era ninguém que perguntava nada à suposta vítima. Era ela quem fazia questão de fazer a afirmação. E eu não posso ir contra uma prova colhida. Ela reclamou a vítima de um suposto fato na delegacia. Senhores, na delegacia, supostamente teria o promotor irrogado comentários depreciativos. Ela acusou o promotor de assim fazer, pois o delegado foi ouvido como testemunha e ele desmentiu, dizendo que o promotor nada falou, que quem falou foi ele, delegado, que o promotor nada disse, se limitou a sorrir. Então, esse fato está provado de forma contrária da não ocorrência. A servidora da delegacia, também ouvida, do mesmo sentido, disse não ocorrer os fatos, negou essa ocorrência. Então, senhores, e doutor, senhor relator, desculpe a minha veemência na reflexão, porque eu não compreendi como o senhor conseguiu relatar uma ocorrência de prova de fatos que eu testemunhei dizendo que não ocorreu. O servidor Aldo, do mesmo sentido, ele disse que nada viu, apenas com as reclamações da servidora, ele a acompanhou aí na sala o promotor para pedir, em tese, que o promotor não repetisse novamente aquelas irrogadas elogios que ela não gostava. Então, o servidor Aldo, que à época era só um servidor que trabalhava na promotoria, transformou-se no presidente classista dos servidores. E ele foi ouvido já nessa condição, como líder classista dos servidores. E ele disse que não viu, aqui apenas acompanhou a servidora, aí a sala do promotor, para ela fazer as reclamações. Sim, isso ele viu, de fato. Agora, percebam, senhores, que tamanha
dificuldade de compreender uma ocorrência como essa, porque a promotoria ela é situada num prédio onde também funciona uma clínica médica, que tem uma portaria única que dá acesso à promotoria e à clínica médica. E tem uma assistente de recepção que atende as duas unidades, a clínica e a promotoria. Pois bem, na promotoria, o promotor disse, todos confirmaram que ele atende as pessoas de porta aberta, que ele fala alto. Dava para se ouvir tudo. Ninguém nunca ouviu nada. O promotor disse, todo mundo confirmou, que ele nunca atendia uma pessoa só. Ele se valia dessas salas de consultório médico, que são três bancos conjuntos, quatro, cinco. Na sala dele eram três bancos. Então, para atender as pessoas que teriam muitas pessoas, entravam sempre de três em três. Então, os fatos que ele atendia uma pessoa é o presenciado por mais duas pessoas, porque entravam três pessoas na sala dele. E aí, se ele era grosseiro com as pessoas, ele levou 23 anos na comarca. Tem nome reconhecido, expressão, tem tudo que pode ser lá beneficiado e parabenizado. E aí, se acusam ele de atender mal, cadê a pessoa mal atendida para reclamar? Aonde ela está? Na Terra não está, está em Marte. Por quê? Porque as pessoas que a defesa se preocupou em arrolar para ser ouvidas disseram que eram e foram todas muito bem atendidas. E essa portaria única entre a clínica e uma promotoria tem um atendente que foi ouvida como testemunha e disse que via as pessoas entrarem para serem atendidas e saírem de forma feliz, satisfeitas com bom atendimento e com o resultado do atendimento. Então, diverge completamente de dizer que tem testemunha dessas ocorrências. Primeiro que a portaria não cuidou de fazer prova desse fato. Não há nenhuma prova, a meramente alegação. Mas a defesa cuidou, foi lá e provou, levou pessoas atendidas, mulheres todas elas, para dizer que nenhuma daquelas irrogadas afirmações aconteceram. E aí, senhores, infelizmente ou coincidentemente, esses fatos só começaram a ter ocorrência quando o promotor passou a não concordar com o horário de trabalho da servidora. Foi aí que começou a vir uma gradação maior de reclamação. A situação se começou daí. E aí, essa servidora, senhores, eu fui ao depoimento dela, lá estava presente. Senhores, ela chorou copiosamente. Eu sou ser humano, sou homem, mas sou pai de família, sou casado há 25 anos. Lógico que fiquei consternado com o choro da servidora. Mas, senhores, ela chorava de uma forma quase que incontrolável. Ou melhor dizer, incontrolável, a ponto de parar o depoimento dela. Mas percebam que, no mesmo instante em que ela chorava copiosamente, incessantemente, então eu estava fragilizado emocionalmente, quando me deu a palavra que eu fui perguntar, na minha primeira pergunta, acabou o choro, reequilibrou-se, me respondeu de forma rígida e enfrentadora. Então, que pessoa é essa? Que fragilidade é essa que acaba em um segundo? Ou é uma encenação para justificar uma realidade que antes reclamou, porque ela, servidora, trabalhou durante 6 anos, ganhando por 8 horas e só trabalhou 6 horas. Esse é o fato que está nos autos. Essa incomodação que, de uma forma, infelizmente, errada, desagou numa outra realidade. Então, senhores conselheiros, eu venho aqui, eu não posso negar que me curvo diante de fatos, mas não posso me acomodar diante de fatos que não tiveram prova. E se a palavra da vítima pode ter força e expressão para alguma compreensão, também tem que ter força para alguma compreensão e força para prevalecer a posição do promotor de justiça. Então, senhor, já como peço, muito obrigado por me ouvir, e eu peço que seja esse pai julgado improcedente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Tem a palavra o relator. Senhor presidente, agradeço. Cumprimento o nobre advogado. Senhor presidente, senhores conselheiros, um fato interessante que na rapidez da leitura do meu relatório eu omiti é o de que o promotor de justiça ele foi afastado no decorrer da instrução por haver coagido as testemunhas. É um fato que eu considero relevante. Ele foi afastado cautelarmente das funções por decisão do conselheiro que me antecedeu, decisão essa que foi ratificada aqui
pelo plenário por haver tentativa de coação de testemunhas. Outro fato é que o acervo probatório é totalmente harmônico. Parece que era fato público e notório na comarca de que o promotor de justiça tratava mal as pessoas. Quem já trabalhou em comarca do interior sabe que, quando um determinado juiz, um defensor ou um promotor trata mal o destinatário do serviço público, não precisa. Ah, você viu ele tratando mal? Todo mundo sabe que a pessoa trata bem ou trata mal. A fama, como se diz no interior, a fama corre, não é isso, corregedor? Se a pessoa trata ou não bem o jurisdicionado. E existem, sim, ao contrário do que afirmou o advogado, várias testemunhas, várias vítimas que foram destinatárias do tratamento rude e grosseiro dispensado pelo promotor de justiça. Todas as testemunhas que depuseram confirmaram os episódios narrados pela servidora que foi vítima de constrangimento de índole sexual pelo promotor de justiça. Todas as testemunhas. E nós sabemos que a palavra da vítima ela tem uma especial relevância em infrações dessa natureza. Eu assisti ao depoimento da vítima e percebi como ela narrou com riqueza de detalhes e como ela narrou de maneira segura a ocorrência dos fatos. Ela narra de maneira segura e de forma concatenada tudo o que aconteceu. A juíza de direito, na verdade, ela confirmou que havia recebido uma reclamação da servidora, no sentido de que estaria sendo constrangida pelo doutor Gildásio. Então, senhor presidente, a meu juízo, a prova produzida nos autos é robusta e suficiente para embasar uma condenação disciplinar, de sorte que eu mantenho na íntegra o meu voto no sentido da condenação do requerido à pena de suspensão não remunerada por 30 dias. Muito obrigado. Senhor presidente, me permite um fato para esclarecer? É fato. Como o senhor relatou aí agora um fato de que existia uma coação, esse fato foi levado à apuração pelo IP Bahia e foi concluído pela inocorrência dos fatos. Muito obrigado. Como voto, o conselheiro Sebastião Cacheta. Senhor presidente, eu queria só um esclarecimento de uma dúvida. Eu queria saber qual foi o... Já que houve a reincidência, nobre relator, então qual foi... Não comparecimento à comarca, não comparecimento às audiências. Certo. Falta de assiduidade, ele foi suspenso por 90 dias. Houve uma suspensão por 90 dias. 90 dias. Não comparecimento às audiências, de forma reiterada. Essa suspensão foi pelo conselho local. Já pelo Conselho Nacional. Muito obrigado, senhor relator. Conselheiro Sebastião Cacheta, como vota a Vossa Excelência? Senhor presidente, eu queria um esclarecimento também do relator. Qual foi a pena sugerida pelo Corregedor Nacional? Conselheiro Cacheta, neste PAD, a pena sugerida foi a de censura. Foi a de censura. Está na portaria. Mas, como nós sabemos, não vincula o julgamento. Não, eu sei que não. Talvez na apuração preliminar não tinha como sugerir uma pena mais grave naquele momento processual. Deve ter sido isso. Senhor presidente. Pois não. Eu queria pedir vista em mesa desse processo. Eu vou analisar umas questões aqui que me suscitaram dúvidas. Então, vista ao conselheiro Sebastião Cacheta em mesa, vamos passar ao processo seguinte. 83 Elo, conselheiro Walter Schunkener. Vossa Excelência tem a palavra. Senhor presidente, eu acabei de receber há pouco, da minha assessoria, a informação
no sentido de que houve um imprevisto com o presidente da ANPT que faria sustentação oral, e parece que há interesse da sustentação oral, e ele está encaminhando outra pessoa para fazer a sustentação oral, e eu pediria a Vossa Excelência, se possível fosse, que deslocasse um pouquinho, porque eu acho que chega em breve, para que não haja prejuízo à defesa. Muito bem. É só para deixar registrado aqui que o interesse da presidência é exatamente em facilitar o trabalho dos advogados de fora, e, por isso, a presidência chama preferencialmente os processos que são... Senhor presidente, Vossa Excelência, me permite só um esclarecimento em relação ao conselheiro corregedor. A pena sugerida pela Corregedoria Nacional foi a de censura, quem me perguntou foi o conselheiro Cacheta, porque parece que houve um cálculo, na verdade não foi o cálculo correto, que não consideraram a reincidência. A razão foi só essa, só para esclarecer. Muito bem. Então, chamo agora a julgamento o processo 79 da pauta Elo, conselheiro Otávio Rodrigues. Vossa Excelência tem a palavra. Presidente, enquanto o doutor Otávio Rodrigues se prepara para ler o voto, eu posso ter a palavra? Sim, claro. Eu gostaria apenas, senhor presidente, de registrar perante meus colegas desse colegiado e perante a plateia, que eventualmente nos acompanhe, que as palavras ditas da tribuna pelo senador Eduardo Girão, a que eu respeito e que a Constituição garante o direito de imunidade por suas opiniões, palavras e votos, e felizmente que o faz assim, já não é a primeira vez que eu ouço essas palavras. Eu as ouvi no primeiro momento, no plenário do Senado Federal, onde eu não tenho um microfone e não pude responder. Gostaria apenas de registrar que Sua Excelência faz um juízo de valor sobre meu mandato aqui no CNMP, inclusive sobre minha recondução. Eu fui reconduzido por indicação da unanimidade dos líderes do Senado Federal, e minha aprovação se deu pela unanimidade dos presentes da sessão. Luxo que poucos podem se gabar de ter. Apesar de Sua Excelência não integrar o Senado à época de minha recondução, pois seu mandato só foi iniciado neste ano de 2019, ainda assim, os demais senadores que já o integravam entenderam por bem realizar a minha recondução a este cargo que ora ocupo. Fazer um juízo de valor a respeito de um eventual processo em que Sua Excelência tem interesse numa votação A ou B é direito legítimo de Sua Excelência, respeito... E ele fala por si, pelo seu mandato e, eventualmente, pelo seu partido, mas não pelo Senado da República. Eu também não falo pelo Senado da República, eu falo por mim mesmo, na qualidade de julgador para o mandato ao qual o Senado me conferiu. Eu só gostaria de lamentar, senhor presidente, ao mesmo tempo que lhe agradeço ter me deferido a palavra nesse momento, eu entendo que Vossa Excelência quis manter a ordem dos trabalhos, tenho a certeza que eu jamais teria sido deselegante com a presença dos senadores aqui, porém, eu acho que não cabia ter limitado a palavra desse conselheiro. No Senado não tem um microfone, aqui eu tenho. E acho que talvez a presidência coubesse a defesa e não silenciar um conselheiro quando é atacado dessa forma. De toda forma, agradeço a Vossa Excelência a oportunidade de ter me deixado falar nesse momento. Não, a presidência tem convicção da profunda injustiça praticada na tribuna com a Vossa Excelência. Eu gostaria, senhor secretário, que registrasse essas minhas palavras na ata. O senhor senador, usando e abusando do artigo 53 da Constituição, que a Constituição lhe confere, e no exercício da sua função, ele pode falar a bobagem que bem entender, e aqui disse uma delas, tá? Mas a presidência quis evitar realmente um tumulto e, ao mesmo tempo, registrar respeito ao artigo 53 da Constituição. Eu sou profundo defensor da inviolabilidade parlamentar. E é preciso que nós tenhamos que aguentar alguns parlamentares falando muita bobagem para que seja respeitado o direito dos parlamentares sérios utilizarem a tribuna seriamente, mesmo com agressividade. Eu estou convencido da mais absoluta injustiça do que foi feito aqui na
na tribuna. Apenas eu quis evitar um tumulto aqui na hora, mas quero registrar as palavras, as minhas palavras, quero que fique registrada em ata, e não há a menor dúvida sobre a honorabilidade e a honradez de Vossa Excelência e a lisura da condução de Vossa Excelência para esse Conselho. O senador foi muito deselegante com o Conselho. Infelizmente, ou felizmente para a democracia, a Constituição lhe garante que diga isso. E é preciso, certa vez, eu faço uma analogia com um julgamento que teve uma vez no Supremo Tribunal Federal, num pedido de extradição do chefe da polícia, dos Tonton Macoute, do Baby Doc, no Haiti, que fugiu para o Brasil e fez um pedido de extradição. O Haiti fez um pedido de extradição. O Supremo Tribunal Federal negou a extradição desse torturador, violador grave de direitos humanos, porque percebeu que ele seria julgado lá por um tribunal de... É um tribunal de exceção. Então, a este crápula, violador de direitos humanos, o Supremo Federal negou a extradição com o parecer do então Procurador-Geral Pertence, que disse o seguinte, muitas vezes, as grandes teses de direito são proferidas nos tribunais em julgamento de senhores não muito respeitáveis. Tá? A imunidade parlamentar ela é garantida aos parlamentares. Muitas vezes, e ela é realmente, muitas vezes, ela é consagrada em benefício dos bons parlamentares quando parlamentares não muito respeitáveis fazem uso e abuso da palavra na tribuna. Passo a senhor presidente, pois não. Só por uma questão de ordem, eu queria externar aqui o meu particular apreço ao conselheiro Bandeira de Mello e a minha integral solidariedade a esse desacato que ele sofreu aqui e dizer que todos nós aqui enfrentamos o mesmo processo de escolha. Sabemos que é uma escolha também política, mas isso não desnatura, não desqualifica o nosso desempenho profissional, a nossa história de vida. E eu quero aqui, conselheiro, render minhas homenagens a Vossa Excelência pela sua inteligência, pelo seu brilho e especialmente pela sua coragem de fazer esse voto e de prolatá-lo publicamente. Parabéns. Muito bem. Fique registrado. Presidente, gostaria presidente, também de registrar. Falava também, presidente. Falava de antiguidade aqui, conselheiro Cacheiro. Presidente, eu também até era para ter feito isso agora, mas com esse voto aqui eu fiquei na dúvida aqui, acabei me atrapalhando. Mas eu queria também fazer esse desagravo. Não vou me... Quero me associar às palavras de Vossa Excelência, que já o fez tão bem, e só complementar que a causa de impedimento suscitada não tem nenhuma procedência, evidentemente, e, no mais, também, as palavras do conselheiro Bandeira já demonstram como foi o processo de recondução dele. Então, quero me associar a todas as palavras, inclusive da doutora Sandra Krieger. Conselheiro Sumorim? Pois não, senhor presidente. Senhor presidente, eu quero também me associar às palavras de Vossa Excelência.